Eu fiz a fake live com a VTube também, engraçado. Assim. Mas você fez? Fiz. Como é que é esse quadro? É uma fake live, quadro, né? Beleza. O quadro é uma fake live, uhum. Entendeu? E quando eu falo que é fake, vamos lá, vamos conversar. Brasil! Sobre, fale mais sobre isso, né? Fake live é um quadro que eu edito e faço, é um quadro, meu canal é um canal de humor. Onde eu faço fake lives, né? Eu pego uma live que já existe, ou às vezes um programa que já existe, edito e faço uma entrevista fake, né? Muito inspirado no programa do Michael Colbert, que fazia um programa meio de notícia, que era meio fake, assim. E aí eu fiz essa fake live, comecei com o Bolsonaro, depois fiz com o Lula, depois fiz com o William Bonner. Cara, fiz com todo mundo, todo mundo. É fake. Não é verdade, é fictício. Tá no nome. Então, você pega trechos de entrevista. E como é humor, eu acreditava que ninguém iria me processar por causa disso, porque é um, né? Mas estou sendo processado. Eita, olha, prima. Que legal. É, você está sendo processado por quê? Pelo governador João Dória, que ele, por algum motivo, eu acho que ele deve acordar de manhã e pensar assim, o que eu vou resolver hoje? Será que eu vou resolver o problema da pandemia? Dos oxigênio? Será que eu vou resolver o problema dos impostos? Não, acho que eu vou processar esse humorista aqui que falou de mim. Pô, o quadro chama fake live, pelo amor de Deus. Entendeu? É muito absurdo. E aí já, porra, no processo, mandou tirar tudo que eu falava dele. Tinha uma porrada de stand-up, porque em algum momento a gente fala dos políticos em geral, figuras públicas. Sim, sim. Piadas públicas. Sim. E okay? O vídeo que você usa é direito de imagem. O fake live tá, foi, vamos dizer assim, a ponta do iceberg. Vou ter que tive que retirar 10 vídeos, ou 5, uns 10 links de YouTube, porque agora eu tô sob. Quebrei o segredo de justiça, conseguimos quebrar o segredo de justiça, que ele pediu o segredo de justiça. Mas, caraca, cara, eu já não sei mais se eu chamo. Peraí, ele processou você e pediu o segredo de justiça nesse processo? Sim. Pra não parecer que ele estava processando o humorista. Pra não parecer que estava processando o humorista, só que isso a gente bonitão. Já conseguiu quebrar. Entendi. Agora tô lutando ali com o desembargador, foi, vamos dizer assim, que tá julgando o caso, fala no processo, mas peraí, isso aqui é um canal de humor, uhum. E o nome chama fake. Ah, tá, blá, blá, blá. Mas você não poderia ter citado o nome dele, isso que ele tá falando, ou ter usado a imagem dele? Não, na teoria dele. Na teoria dele, você pode falar dele, contanto que você não faça piada com ele. Uhum. Entendeu? Então a gente tá num momento que eu já não sei se eu chamo ele de governador ou de gestor ou se eu chamo de esposa, porque ele quer calar a minha boca, né? Tipo, é isso que os. Ele tá rolando uma onda, né, de político mandar a gente calar a boca. Você já reparou? Sim. Os políticos estão tudo meio que querendo, né? Eu vi uma parada com o Felipe Neto aqui, mas com o Danilo já há quanto tempo que já acontecia? O Léo? O Léo. Uhum. É. Léo teve show cancelado na porta do teatro com viatura policial. E a liberdade de expressão fica onde? Pois é. Mas quando é o governador é mais complicado, porque tipo assim, a grana que ele tá pedindo é alta, entendeu? Tipo, além de querer que eu tire. Sim. Então não é só que ele tá pedindo uma grana, ele tá pedindo, tipo, ele tá pedindo um dinheiro porque eu estou usando ou falando do nome dele. E não vem dizer que é só por causa do direito de imagem, não, porque, primeiro, direito de imagem, as coisas estão lá no YouTube, né? E porque tem um monte de stand-up lá que ele tá mandando eu tirar, que eu fiz piada. Sim, sim. Quero você citar as piadas aqui. Uhum. Tanto ele, entendeu? Sabe que é feio o que ele está fazendo, que ele pediu o segredo de justiça, né? É, ridículo. Porque seu... É, e tanto que o juiz quebrou o segredo de justiça. Pois é. E por é isso que eu tô falando disso aqui agora. Olha, só o primeiro lugar que eu tô falando disso. Primeira mão, mas eu vou falar. Chama ele pro Fritada. Mas eu quero falar mais disso. Você não chama ele pro Fritada? Não sei se ele tá estressado, né? Se tá precisando ir pra Miami. Ah, não, ele foi, né? Então não sei. É, o que que tá. Ele foi, mas voltou, né? Ele fez um bate-volta. Sem máscara. Ele fez um bate-volta. Sem máscara. É. Mas é exatamente o que você falou. É tanto problema pra resolver. A situação caótica que a gente vive. De, você entendeu que eu, humorista, tô na lista de prioridades do governador. É. Olha só, cara, no momento desse que a gente tá vivendo. Agora, tem que explicar pra ele que a piada só tem graça se as pessoas têm referência. E essa é a piada, porque então, no processo do juiz, o que eles pedem? Eles pedem que eu tire algumas. Não, você não precisa retirar totalmente o material do YouTube. Contanto que você tire isso, eu fui lendo, que era. Tudo. A piada. Sim. Então, aqui nessa parte você tira isso. Era bem os punches. Todos os punches. Eles queriam que eu tirasse os punches. Mas eles souberam identificar. Parabéns. Ele quer fazer o humor do bem. Não, é o humor do bem. Tipo, você tira os punches. O que eu quero dizer é assim. A gente, quando a gente faz a piada,
A piada só tem graça pro público, ela só vira uma piada a partir do momento que a pessoa tem referência e ri. Então, assim, eu já falei isso outras vezes. Eu falei, eu posso fazer uma piada com, sei lá, Selton Mello grisalho. É que agora ele tá grisalho. Vou pegar o mais novinho. Quem é mais novinho? Deixa eu ver um ator aí. Mais galanzinho. Ou o Chay Suede, vai. Chay Suede grisalho. Aí vocês vão falar, não. Ele não é grisalho. Uhum. Agora, se eu fizer uma piada com o William Bonner grisalho, ah, ok, todo mundo sabe que ele é grisalho. Então, a graça é na verdade. Tem um caminho ali do fato ser verdade. É, então, por isso se as que pessoas, pegou no coração. Se, mas, se as pessoas aí, riram, se as graça, pessoas riram, a graça é porque elas entenderam. A graça é na verdade, mas o humor é ficção. O humor, sim, é exagero. Sim, sim. Não, mas eu tô dizendo o humor que... é exagero baseado na verdade, né? Então, tipo assim... É isso, é o exagero. Eu falo do nome, eu falo o nome dele no, em algumas piadas. Mas, por exemplo, tem uma hora que eu falo sobre geral, sobre fechar o comércio. Eu falo assim... É, pô, o comércio abre e fecha. O que, que os políticos acham que o comércio é? As pernas das mães deles? Isso, estão pedindo para eu tirar. Só que já não é mais dele, eu tô falando geral, políticos. Sim, sim. Então tá rolando esse tipo de coisa no processo que eu não tô feliz. Tipo, não, ninguém fica feliz de ser processado. Eu tenho vários processos, não é a primeira vez que estou sendo processado. Eu não sou daquele humorista que é mais processado, mas também não sou pouco processado. Você tá há muito tempo aí pra não ser processado. Eu tô há muito tempo, eu já fiz muita piada aqui, desde várias aqui, que eu não vou ficar listando, né? E muitas vezes chegou no Ministério Público e o juiz falou, não, mas isso é uma piada, né? Tipo, imagina fazendo foi contado, audiência. Onde foi contado? Num ambiente que pessoas estavam lá pra rir. Era um ambiente de humor. Então, todo mundo profissão sabe... do rapaz, humorista. Porque o que o processo da autoridade, da pessoa pública, autoridade, governador, presidente... O que esses processos, quando chegam na gente, eles chegam com o argumento de que isso pode confundir a opinião pública, isso que você está dizendo, e a pessoa achar que realmente é verdade isso que você está dizendo. Sim. Num quadro que chama Fake Live. Sim. Que é editado. Do humorista que... Diogo Portugal. É, de um canal de humor. Não importa se é do Diogo Portugal. É um canal de humor, entendeu? Onde ali, sim, só tem conteúdo de humor. Ou seja, ninguém que vai ali vai pra se informar. O cara tem outros veículos pra se informar. Sim, entendeu? Sim. Então é meio que ridículo. Eu vou te falar, Diogo. Eu entendo a indignação dos políticos. Porque hoje em dia eles fazem tanta merda. Que quando a gente fala que eles fizeram uma merda muito absurda, pode ser verdade mesmo. É verdade. Chega num ponto que as pessoas realmente ficam pensando, será que ele fez isso mesmo? Porque pode ser. Daí dá pra se informar até porque no vídeo de humor. Porque pode ser que seja verdade, sim, entendeu? Ninguém se espanta. Ninguém se espanta. É isso que eu tô falando. Você fala assim, ah, fulano... Ele só processa piada boa, viu? É. Porque piada bosta, ele deixa o Bolsonaro aí e fala... não. Se você falar assim, ah, porque o político fulano de tal amarrou a mãe num rabo de ganso. Pode ser verdade, entendeu? A gente tá num momento que ele pode ter feito isso mesmo. Então é por isso que ele quer processar. Disappointed, porque... but not surprised. Né? Mas beleza. Você fala dele, ok, ele eu te achei, processa. Eu não achei é okay, legal. Mas... Esses dias eu tava assistindo o Gentili, participou do Manhattan Connection, né? Sim. Eles estavam falando sobre isso, né, cara? O assunto era esse. Eu achei legal o Lucas Mendes e tal, eu não sei qual é a posição política dele, mas achei legal ele também falar sobre isso, que ali eu acho que tem um polaco de cada colônia, assim, saca? Sim. Então, o que que acontece? Quando eu vi eles falando sobre isso, achei legal que o assunto que veio, até que o Danilo trouxe o assunto, foi aquele, acho que é First Amendment, que chama nos Estados Unidos, que lá os caras têm um direito de expressão, saca? Sim. Tem uma emenda que é protegendo o cidadão de, sim, freedom of speech, eu acho que é alguma coisa assim, uhum, que o cara pode falar o que ele quiser. Ele pode até ser babaca. Exato. Ele pode falar o que ele quiser até pra ser babaca. Mas não é só, né? Porque, então, o que que acontece no Brasil? Olha o que que tá acontecendo no Brasil. Tipo assim, o que acontece é isso. Tipo assim, principalmente lá no caso dele, né? Que tava acontecendo. Os caras estavam votando pra eles serem imunes, né? Sim. Mas daí querem prender o cara, o humorista que foi lá, criticou. Porque, quer dizer, eles podem ser imunes, mas eles podem mandar prender, entendeu? Uhum. Então, sim, eles podem tudo, você pode nada. Sim. Certo? Você não pode nem criticar quando eles tentam conseguir mais benefícios. E às vezes, no meu caso, eu fico pensando, Cris, você faz exatamente o que eu faço. A gente é comediante de stand-up, a gente vive da aglomeração, você tá ligado? Sim. Você tá ligado o perrengue que nossos colegas todos estão, sim, passando nesse momento. Entendeu? Sem todos, público, todos, né? Todos, sim, todos.
do mais foda, o que está começando. Muitos tiveram que voltar para as cidades. Eu acompanhei isso muito, profissão antiga. Muito de perto, muito foda o que está acontecendo. A gente não consegue viver, a gente não consegue aglomerar, a gente depende disso, do público. Aí o que, que sobra para o comediante? Fazer internet. Conteúdo na internet. E qual é o assunto do momento? Aí o cara que manda fechar tudo. Que ok, não tá errado mandar fechar tudo. Eu entendo. Tá morrendo gente pra caralho, tem que fechar, tá certo? O cara que manda fechar tudo. Aí o que sobra pra gente é produzir conteúdo. Aí você produz conteúdo, o cara não gosta, não gostei. Deleta. Eu não posso fazer porra nenhuma, caralho. Então, tipo, eu não posso trabalhar no palco, eu não posso gravar, não posso produzir conteúdo. É isso que deixa a gente indignado, entendeu? Tipo, censura em 2021? Ou isso é direito dele de te processar? Você acha que isso é uma censura que tá rolando? Cara, é tipo assim, não é censura, não é que você não pode falar dele, não pode fazer piada com ele, acho. Acho que é isso. Acho que é isso que tá rolando. Entendi, né? Mas aquela frase dos políticos no geral... E veja bem, não é que nem no Felipe Neto lá, que vamos fazer e não fizeram. Não, eu fui processado, estou sendo processado, tenho dinheiro envolvido, tenho advogados que eu estou gastando, entendeu? Sim. Eu já estou envolvido no processo, eu já estou respondendo, eu já tenho audiência, entendeu? Eu já estou no meio da parada, entendeu? Então, tipo, como é que eu vou dizer assim? A indignação vem disso, de tipo, porra, parece que quanto mais você deixa isso acontecer, mais conivente você não concorda? Sim. Hein? Tipo, qual vai ser o próximo? Tipo. E ele quer se mostrar tão diferente de outros políticos e ele faz a mesma coisa, né? Eu digo assim, a gente. Acontece esse tipo de coisa, por exemplo, com o Felipe Neto, ou a perseguição que o Danilo sofreu e sofre até hoje. E aí, ele quer se mostrar tão diferente, porque fulano é autoritário, porque Beltrano é não sei o quê, porque fulano é isso. E ele tá fazendo igual. Ele tá fazendo a mesma coisa. Tá tentando calar o humorista. Por isso ele tentou fazer na Surdina. Por isso ele tentou fazer com o sigilo. Começa. Já vê que o negócio tá errado, segredo de justiça. Por quê? Por quê? Você é público, o vídeo é público. Você tudo, não tá falando. Tudo tá público, mas é segredo de justiça. Ó, tipo assim, ó, vou te foder ali, mas não conta pra ninguém. Tá. É quase isso, né? Exatamente.